37 minutinhos e olha só quem foi que chegou aqui agora comigo. O Antônio Wellington de Almeida, pega aqui na 1, é o ganhador do Avancar de ontem. E de acordo com a comissão técnica, ele foi o escolhido no concurso que a gente promoveu aqui no Avancar, que está promovendo todos os dias. Então o Wellington veio hoje aqui para receber o prêmio dele, R$500 em crédito. Wellington, bom dia. Bom dia. Fala no microfone. Bom dia. O que você faz, Wellington? Eu sou professor de educação física da Seduc. Da Seduc, né? Funcionário público. Pegou o cartão há quanto tempo? 2 meses. Já desbloqueou, já usou onde? Fez o quê? Com gênero alimentício para minha ceia de Natal. Olha só que espetáculo! Foi comprar os ingredientes da ceia de Natal, levou R$500 e agora vai fazer uma ceia bem recheada para o ano novo, né, Wellington? Com certeza. E convidar todos os amigos a participar dessa comemoração. Eu vou também, hein? Tamo junto, Eduardo Asfora tá dizendo de lá de dentro. Obrigada, viu, Wellington? Eu que agradeço, tá? Em nome de todos os funcionários da Seduc, da Coordenadoria CIR Distrito 7. Eu queria mandar um abraço e um Feliz Natal para todas as famílias amazonenses. Um Feliz Natal para você também, para sua família, viu? Para você do outro lado também. Lembrando que o Giandro Kildare tem que vir buscar o prêmio na segunda-feira. Giandro Kildare foi o ganhador de hoje. R$500 também. São 11 horas e 38 minutos. Vem aqui comigo que eu vou te dar uma dica. Já está mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, processos inflamatórios e ajuda a diminuir o risco do desenvolvimento de alguns tipos de câncer. Traz benefícios para o sistema imunológico e ainda pode ajudar a melhorar a concentração e a memorização. E não é só isso. O ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor benefício, custo-benefício do mercado. Na compra de um pote como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada a mais por isso. Tá esperando o quê? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar o ômega 3, experimente o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele você pode confiar. Agora você já sabe, ômega 3, só o da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas redes de drogarias Angélica e Farmabem. E você já sabe, não troque de produto, troque de farmácia. 11 horas e 39 minutinhos, vamos lá? Vamos assistir mais um pedaço do espetáculo Show de Bola que foi apresentado no Teatro Amazonas, Lágrimas de Brinquedo, o Arauto dos Brinquedos. Vamos ver juntos, roda aí. Apresento agora a vocês a maior história de todos os tempos, a história do nascimento de Jesus. E para a alegria contagiante desta esplendorosa noite, os amáveis personagens que saíram da minha imaginação e que vão ajudar a contar essa história. O Coelhinho Branco. O Urso Marrom, mais conhecido como Remendado. A bailarina! O palhaço! O soldadinho de chumbo! A mãe de Dorinha! Dorinha! Uma linda e meiga menina que infelizmente perdeu a visão e não pode mais enxergar. Thank you.
Claro, amanhã você vai ao hospital e vai sair de lá enxergando. Agora reze para Deus e venha para a cama dormir. Eu posso escutar o disco antes de dormir, mamãe? Sim, minha filha, mas bem rapidinho, pois você tem que acordar disposta para amanhã ver a luz, com toda a intensidade do seu coração de criança. Olá, eu sou a vovó Nenel, avó de Dorinha. Eu moro lá no céu, ninguém me vê, mas eu vejo tudo. Eu vou contar para vocês uma linda história, a história de um menino chamado Jesus. Criança que nasceu há mais de 2000 anos. Naquele tempo, Deus enviou um anjo, Gabriel, para uma jovem e meiga judia chamada Maria. O anjo disse a Maria: tu terás uma criança e se chamará Jesus. Ela será filho do Altíssimo e reinará para sempre. Mas como isso é possível? Disse a jovem Maria, assustada. Eu sou virgem, eu não sou casada. Então o anjo disse que aquela criança era filho de Deus, que não teria pai humano e seria um milagre. Enxergar? O que vocês acham?
de um homem chamado José. Quando ele soube que Maria estava grávida, ficou muito triste, chateado, por achar que aquela criança era filha de outro homem. Mas naquela mesma noite, José teve um sonho. O anjo apareceu e disse que aquela criança era filho de Deus e que ele, José, deveria ajudar Maria a criar Jesus. José obedeceu ao mensageiro de Deus. Ele e Maria foram para Belém à procura de um lugar onde pudessem morar, um lugar onde a criança pudesse nascer bem protegida. Longe dali, no Oriente, três sábios astrólogos, conhecidos como reis magos, chamados de Melchior, Gaspar e Baltazar, descobriram no céu uma nova estrela, brilhante. E eles entenderam que aquela estrela indicava o lugar onde deveria nascer um novo rei. O rei, filho de Deus, que viria para salvar a humanidade, trazer luz ao coração das pessoas. Tradição continua até hoje e Papai Noel traz presentes para todas as crianças na noite de Natal. Aniversário de Jesus. Mas agora está na hora de vocês também irem para a cama. Mas primeiro eu vou botar mais uma música para vocês dançarem um pouquinho comigo.